enquanto a gente vai pro parque, tem cereal com leite pro meu primo comer. Tá esquecendo orange. Orange. Tá bom. E vai ser sempre assim com você. O que, que eu vou fazer pra botar o parquinho? Eu vou realmente passar um gloss, porque a minha boca vai ficar ressecada. E eu tô levando um desse daqui pra poder... Vai que eu fico tremendo, né? Aí eu tô levando. Mas eu, não vai ficar comigo, vai. Óbvio, porque eu sou diabética, vai ficar com a minha tia. Eu vou tentar, deixa eu mandar. Eu tenho um labet que... Eu manchei ele todinho. Eu usei. Eu desenhei nele todinho. Porque eu acho bonito desenhar um labet. Fiz até um ETzinho baseado como se fosse... O nome dele é Lucas. Lucas! Cada um vai pro aí aqui tem uns joguinhos, aqui ó. TikTok, YouTube Kids, ele é em inglês, esse YouTube Kids.